Salve, salve, nação tricolor! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do Bora Leão e vou trazer para vocês as últimas notícias que envolvem o nosso Fortaleza Esporte Clube pós-eliminação na Sul-Americana. Cara, sem palavras, né? Com a forma que o Fortaleza jogou, aliás, tem várias palavras, né? Foi vexame, o Fortaleza não decidiu jogar nada nas duas partidas diante o Corinthians e a gente vai trazer toda a expectativa de Vojvoda, de Kays e também dos jornalistas para trazer aqui junto com vocês, beleza? Eu já peço o seu like, sua curtida, o seu joinha para fortalecer aqui o nosso trabalho. Não esquece de compartilhar nos grupos do WhatsApp para divulgar o nosso conteúdo. E, claro, sempre comenta aí o que é que tu tá achando. E a gente já começa com o Juan Pablo Vojvoda falando um pouco mais sobre a partida de ontem. A gente vai escutar o nosso treinador agora. Bora lá! Isso significa o nos da la posibilidad de pensar que es muy difícil llegar a finales. ¿Entendés? Entonces, todo el mundo quiere llegar a finales, mas a finales llegan dos equipos. Entonces, año pasado hicimos una boa sudamericana. Creo que este año, salvo esta fase no estuvimos bien, ni en Castelao principalmente, creo. Mas eso va a servir de aprendizaje para continuar a frente. Vamos a mirar las llaves, estamos con un brasileirao en una buena posición, tenemos un buen elenco y tenemos capacidades de resiliencia y continuar luchando partida a partida, sin ir más allá que a la próxima partida. Mas para o time chegar à final, Vojvoda, a gente precisava ter jogado bola. E nesses dois jogos, o Fortaleza parece que nem entrou em campo. O que é que você achou do que o Vojvoda falou, do que ele trouxe para a gente aí sobre essas duas partidas, né? Que chegou para chegar à final precisa ali de muita coisa, mas enfim, vamos que vamos, que a gente só tá começando. Eu vou chamar a vinheta. É o tempo que tu deixa o teu like. Bora lá. Atenção, você do programa Bora Leão. Neste mês de setembro, a ordem é não perder negócio. Traga o seu orçamento da concorrência que a gente vai cobrir. É isso mesmo. E atenção, só neste mês de setembro você vai comprar porcelanato Cerbrais por apenas R$ 28,90. Isso não é preço de porcelanato, é preço de cerâmica. E ainda vai parcelar em até 10 vezes em juros. Corre, vem pra melhor, papai. Vem pra Piso Novo. Vai para Piso Novo, a melhor e maior loja de pisos porcelanatos do nosso estádio, do nosso estado, perdão. Fortaleza, Caucaia e Maracanaú. Para onde você olhar, tem um Piso Novo te esperando. Então, corre lá, já chama todo mundo, já chama sua esposa, já chama o teu filho para ir juntos lá. É um lugar bem acolhedor, todo mundo. Você vai lá, leva seu orçamento da concorrência. Eu tenho certeza que a Piso Novo tem. Com mais de 500 modelos de pisos, rejuntes e porcelanatos, você não vai sair com as mãos abanando, tá? Então só fala que foi pelo Bora Leão. Mais informações aqui na descrição desse vídeo. Vamos que o Vojvoda não falou apenas dessa parada de chegar até final, de todos os clubes chegarem até final. Falou também sobre a virada de chave que o Fortaleza tem que fazer nesse campeonato, né? Na virada de campeonato da Sul-Americana para o Brasileirão. Vamos escutar aqui ele. Rápidamente, como usted fala, si usted pregunta a todos los chimis de Brasileirão que gustan las copas, a cada chimi les gusta mucho las copas, o los Libertadores, o Sudamericanas, nos gusta jugar Copa Brasil también, más dice que sustenta todo, y bueno, aquí en los Corinthians también están viviendo eso, es Brasileirão, entonces. Hay que estar con mucha atención. Yo desde el primer año pongo en mi cabeza que Brasileirão es o que sustenta todo la mai de todas las competiciones. Y eso es bom para el fútbol brasileño. Tener una liga forte es lo que provoca que el fútbol brasileño crezca. En cuanto a jugadores, una liga interna forte es muy importante. Entonces, bueno, nos estamos bien en esa competición y bueno, también valorar eso, ¿no? Con chimis que
tem muito, muito investimento. Nós investimos não tanto em dinheiro, mas nosso investimento é trabalho, é processo. Isso também é investimento. Então, confiar em que vamos a revertir este momento. Estamos bem nessa competição, falou Juan Pablo Vojvoda. Cara, a gente sabe que uma eliminação é sempre muito ruim, né? Principalmente porque a gente tinha aquela expectativa de estar brigando ali numa semifinal, até chegando numa final, é claro. Mas a gente está em terceiro colocado do Campeonato Brasileiro. Então, não podemos deixar a peteca cair, sabe? Não podemos realmente, cara. Porque temos vários jogos, temos 11 jogos ainda, se eu não estiver enganado. Domingo já tem jogo contra o Cuiabá, então vai ser nessa pegada. Vai ter um jogo por semana, tem data FIFA aí, 16 dias parado, o Fortaleza vai ficar para treinamento. Então é um momento da gente recuperar o nosso futebol, é o momento da gente recuperar a nossa autoestima também, sabe? Então precisamos de todo mundo. Dói, Fortaleza não jogou nada, mas ainda temos um Brasileirão e estamos numa ótima colocação, cara. Fortaleza continua brigando ali pela Libertadores, G4, enfim, somos torcedores além de tudo, né? Quando a gente começa o vídeo criticando, mas também a gente incentiva todo mundo aqui ao estádio, domingo, horário bom e promoção de ingresso. Vou trazer aqui para vocês, ó, que o Fortaleza já divulgou o check-in disponível, tá? A partir de hoje. Então, vai lá, jogo às 16 horas do domingo, e os ingressos vão começar a ser vendidos amanhã às 9 horas. Para quem for garantir o ingresso, para quem tiver o check-in, já está valendo porque o sócio sai na frente. Mas os horários estão aí passando para vocês: 10 horas Conselheiro, 12 horas Leão do PC, 14 Leão de Aço, 16 Leão Fiel, é o Laio Interior e a galera, tá? E os ingressos a partir de amanhã, com venda, com ingressos a partir de R$20, tá? Às 9 horas já começa no leontickets.com.br. Tá aí para vocês toda a tabela de preços: inferior norte e sul 40-20, superior sul 40-20, superior central 60-30, especial 120-60, bossa nova 120-60, prêmio 300-150 e o visitante 40-20. Tá aí para vocês todos os pontos de venda. Vamos que vamos continuar empurrando Fortaleza, tu. A eliminação passou já, foi ontem, todo mundo ficou puto, ainda tá todo mundo puto, mas temos que seguir, temos o Brasileirão para brigar, tenho certeza que todo mundo quer a Libertadores, então é o nosso papel também apoiar e não só apenas criticar. A gente passou o dia ontem criticando, né? Então vamos que vamos, porque tem muita coisa pela frente. Ó, para a gente ir finalizando esse vídeo, quero novamente deixar aqui duas opiniões muito bacanas de jornalistas, né, que falaram um pouco mais sobre a eliminação do Fortaleza. E eu sempre gosto, sempre bato na tecla, tem muita gente boa no cenário jornalístico aqui do nosso estado, sabe? Eu sempre coloco aqui o Jussier, sempre coloco aqui o Renato Manso, mas tem outros, tem vários, tem o Lucas Mota lá do Povo, tem várias pessoas, o Rangel também, que escreve as matérias lá do Povo. Então, muita gente boa, mas também lembra de passar lá na Piso Novo para a gente escutar aqui um pouco mais de Renato Manso sobre a opinião dele depois do vexame da eliminação do Fortaleza ontem na Sul-Americana. Mas leva. Esse é um jargão que pode resumir aquilo que aconteceu hoje na Neoquímica Arena, na derrota do Fortaleza para a equipe do Corinthians. O Kaiser teve a chance claríssima de abrir o placar, mas isolou a bola. Depois de uma boa jogada do Marinho, ele acabou perdendo o gol que poderia diminuir a vantagem, dar um pouco mais de esperança ao Fortaleza na partida. Mas não foi o que o Camisa 79 fez. O Corinthians, pouco depois, abriu o placar. E aí, daí pra frente, foi ladeira abaixo. O Corinthians ainda ampliou o marcador e, com justiça, avança para a semifinal da competição com um 5-0 no agregado. O sonho de voltar à final da Sul-Americana está, de fato, encerrado, pelo menos nessa temporada. Tá aí para vocês, Renato Manso, repercutindo um pouco mais sobre a eliminação do Fortaleza. Vou chamar agora Jussier Cunha, tá? Ele sempre traz também vídeos lá no Instagram, peço que vocês sigam os dois, porque é muito bacana o conteúdo deles. Vamos lá. Precisava de uma vitória por 3 gols de diferença para ficar com a classificação, mas foi o Corinthians que conseguiu, no placar agregado,
5-0 para o Timão. E esse resultado, ele acaba com qualquer discussão de quem foi melhor no confronto. 24 pontos separam o Fortaleza do Corinthians no Campeonato Brasileiro. Mas é Copa e é diferente. O Corinthians foi melhor aqui em Fortaleza e em São Paulo e com muita justiça eliminou o Fortaleza da Copa Sul-Americana. Não sei se serve de consolo, mas o Fortaleza tem algo muito importante ainda na temporada, que é tentar preservar o seu lugar entre os quatro melhores do Campeonato Brasileiro. Se isso acontecer, o Fortaleza estará de novo na Copa Libertadores da América, principal competição do continente, e de novo fará história como o único time nordestino a ficar entre os quatro melhores na era de pontos corridos. Tem muita coisa importante ainda para o Fortaleza disputar nessa atual temporada. Tem muita coisa importante para disputar, turma. É aquilo que eu disse. Vamos brigar pelo G4. A gente não perdeu totalmente o ano, né? Temos ainda a briga e, se Deus quiser, ele vai nos abençoar. A gente vai terminar ali no G4 do Campeonato Brasileiro. Não esquece de deixar o teu like, tá? Tô me despedindo aqui. Você vai ficar agora com o nosso próximo conteúdo. Clica aqui para assistir o vídeo de desabafo lá do Dudu e aqui do Bora Leão também, tá? Grande abraço, valeu, fui, tamo junto.